Amazonas já vive a maior cheia da história. Rio supera em 1 centímetro a marca de 2009. E agora já são 52 municípios em situação de emergência em todo o estado. 3 deles decretaram calamidade pública. Governador do estado garante carência no pagamento de ICMS para empresários atingidos pela cheia no centro de Manaus. Falta de fiscalização e regulamentação para o trânsito de caminhões nas ruas de Manaus coloca em risco segurança de motoristas e pedestres. Em menos de 15 dias, 2 pessoas morreram na capital depois de serem atingidas por contêineres. Movimentos estudantis cobram da UFAM, sistema de cotas sociais, para beneficiar estudantes do Amazonas que sofrem com a concorrência de estudantes de outros estados no Enem. Jovens atletas de jiu-jitsu participam de campeonato na capital, de olho em uma vaga no Brasileiro, marcado para o fim do mês em Manaus. Essas e outras notícias agora no Band Cidade. Olá, muito boa tarde para você. A cheia no Amazonas já é a maior dos últimos 110 anos. Hoje, o Rio Negro ultrapassou em 1 centímetro a marca de 2009. Na capital, mais ruas foram fechadas por conta do volume de água. A medição do Rio Negro foi feita nas primeiras horas da manhã desta quarta-feira por seu Valderino Pereira, que há 23 anos faz este mesmo serviço no porto de Manaus. Hoje o nível do rio estava 73 centímetros maior do que a cota registrada neste mesmo dia no ano de 2009. Até ontem, faltavam apenas 2 centímetros para o nível do rio se igualar à última maior enchente. O rio subiu mais 3 centímetros e chegou à cota de 29,78 metros, 1 centímetro a mais que 2009. 2012 já registra a maior enchente da história do Amazonas. 2009 está bem ali, né? Sério, com esses intervalos aí de uma enchente para outra seria bastante, um pouco maior. Então já diminuiu inclusive, né? Então no momento é a maior. A placa de medição que exibe os níveis das maiores cheias do Rio Negro virou atração. A primeira foi realizada em 1902, mas o que serve de espetáculo para alguns vira transtorno para outros. O volume de água no pátio e no estacionamento do porto está bem maior. E a forte pressão põe em risco motoristas e pedestres. Boa parte da Avenida Eduardo Ribeiro, centro comercial da capital, está fechada devido ao avanço da água. Novas pontes para passagem de pedestres foram construídas. A água continua chegando pelas tubulações e invadindo as lojas. Segundo a prefeitura, mais de 1000 estabelecimentos comerciais foram atingidos no centro. Gleice, que mora no município de Iranduba, que foi inundado pela subida do rio Solimões, veio registrar o fenômeno na capital. Minhas amigas lá fora vê a notícia e quer saber o que está acontecendo, né? Então pediu para que eu tirasse foto, para mim colocar no meu Face, né? Para elas dar uma olhadinha e ver realmente o que está acontecendo aqui. A rua da Alfândega também deve ser fechada. Pontos de táxis foram removidos. O terminal de ônibus da Igreja da Matriz pode ter interdição parcial. A orientação é não vir ao centro de carro, pois os estacionamentos estão reduzidos devido aos pontos de alagamento. Mais sacos com areia foram posicionados hoje ao redor da Feira da Manaus Moderna. Parte da água é bombeada de volta para o rio. 6 mil famílias até agora foram afetadas pela cheia na cidade de Manaus. 16 bairros estão alagados. E a Defesa Civil do Amazonas anunciou o aumento do número de municípios atingidos pela cheia dos rios. São Paulo mal consegue andar na taberna, a única que continua aberta nesta rua do bairro da Glória, na zona sul de Manaus. Vai lá para fora, aí descansa o espinhaço, volta para cá de novo. É assim como você está vendo o dia todinho. Os moradores resistem à enchente, tentam levantar o assoalho para não abandonar as casas. Está muito crítica, já está alagada a minha casa, tem que levantar a maromba. Levantar uns 80 centímetros, 80 centímetros para poder, para não molhar o material nosso. Se não fizer isso, vai apodrecer tudinho. Móvel com 3 meses de uso. Nesta manhã, soldados do Exército e servidores públicos distribuíram kits de madeira para a população da capital que vive nas áreas alagadas.
Está subindo ainda o rio. Já passou dos 2009, já passou, porque eu moro aqui há 36 anos. A Defesa Civil do Amazonas confirmou nesta manhã que o número de municípios em situação de emergência aumentou para 52. Anamã e Careiro da Várzea podem decretar estado de calamidade pública a qualquer momento, porque alguns serviços essenciais já foram suspensos nesses municípios. O serviço hospitalar suspenso, sendo transferido para outro local flutuante. O serviço de educação também, as aulas todas interrompidas, racionamento de energia. Tudo isso agravou a situação. Nós estamos nivelando para o nível 3 a 4, estado de calamidade pública, onde vai ter um atendimento mais específico esse município. O gerente de hidrologia do Serviço Geológico do Brasil explica que o Rio Solimões já parou de subir na cabeceira e deve estabilizar nos próximos dias no Médio Solimões e Baixo Amazonas. O problema agora é a bacia do Rio Negro, onde não para de chover e o rio continua subindo. A tendência é que isso aí se propague para a região de Jusante e de Manaus, no caso, a parte mais do Baixo Rio Negro. O próximo alerta de cheia será no dia 31 de maio. No último, os especialistas estimaram que a marca máxima do Rio Negro ficaria em 30 metros e 13 centímetros. O ápice da cheia está previsto para acontecer em junho. E agora à tarde, a Defesa Civil confirmou que, além de Anamã e Careiro da Várzea, o município de Barreirinha também decretou estado de calamidade pública. E a meteorologia indica chuva, mais chuva para a região norte. No sudeste do Amazonas, nesta quinta-feira, a previsão é de tempo nublado com fortes pancadas de chuva. Nas demais áreas, a variação de nuvens se intercala com pancadas isoladas. Vamos conferir então como ficam as temperaturas em algumas cidades do estado. Nesta quinta-feira, as temperaturas mínimas ficam em torno dos 23 graus em Manaus e Benjamin Constant e 24 graus em Iranduba. Já as máximas chegam aos 30 graus na capital e São Paulo de Olivença e 31 em Itacoatiara. Nesta quinta-feira, os professores da Universidade Federal do Amazonas devem aderir oficialmente à greve nacional das instituições de ensino superior. A categoria reivindica reajuste a partir do piso salarial, que é de R$ 557,00 para 20 horas semanais, e também reestruturação da carreira. O movimento também deve atingir as unidades de Benjamin Constant, Humaitá, Parintins, Coari e Itacoatiara. Em instantes, aqui no Band Cidade, o governador do estado anuncia ajuda para empresários atingidos pela cheia em Manaus. E ainda, em menos de 15 dias, duas pessoas morrem na capital vítimas de acidentes com contêineres. Os detalhes a seguir aqui no Band Cidade.